furacão Aida chegou à costa da Louisiana e é já uma das tempestades mais fortes a ter alguma vez atingido os Estados Unidos. À medida que a tempestade avança em direção a Nova Orleans, vai deixando um rastro de destruição. Até o fluxo do rio Mississippi foi invertido devido aos fortes ventos, que chegaram aos 230 km por hora. Teme-se uma repetição do efeito devastador do furacão Katrina há exatamente 16 anos, neste mesmo local. Diz o governador do estado da Louisiana, John Bel Edwards. Temos uma situação muito perigosa nas mãos. Podemos esperar um impacto devastador que deve continuar durante pelo menos mais 24 horas à medida que o furacão passa pelo estado. O presidente Joe Biden disse que o Ida é uma tempestade que ameaça vidas e pode causar uma destruição que vai muito para além das zonas costeiras. 1 milhão de pessoas ficou sem eletricidade. Biden deixou o aviso de que o fornecimento de energia às zonas afetadas poderia demorar várias semanas a repor. Há pelo menos uma morte a lamentar de uma pessoa dentro de uma casa atingida por uma árvore caída.